Fala moçada, aqui é o Tárcio e hoje a gente vai ver o Elevate Zoom. O que que esse plugin do jQuery faz? Simplesmente isso, olha só meus amigos. Um zoom fantástico em qualquer imagem. Podemos ver aí todos os detalhes daquela imagem. Muito bom. Excelente. Para ser usado em e-commerce, loja de móveis, exposições, galeria de arte online, enfim. Dá para ser usado aí com uma infinidade de coisas. E, como a gente pode ver aqui, é um efeito muito interessante, chama muita atenção. Então, o que acontece? Eu vou deixar o link aí, apesar de já estar aqui em cima, mostrando no vídeo. Eu vou deixar o link aí na descrição oficial do vídeo. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o download do Elevate Zoom. Acho que é assim que se fala mesmo. Então vamos lá. Aqui a gente simplesmente vai fazer o download. Também é um download mais tradicional, vamos dizer assim. Não tem repositório, não tem nada. E como a gente pode ver aqui, ele está na versão 2.5.3. E ele tem uma licença dual aqui com o MIT GPL. Então é tranquilo da gente usar em qualquer projeto aí. Então depois de feito o download, a gente vai baixar um zip. E vamos extrair ele. Você extrai aí onde melhor lhe convier. Então vamos lá, depois que a gente extraiu, vamos aqui para o nosso amigo Sublime Text. Então ele vem com uma estrutura bem tranquila aqui, algumas imagens para alguns exemplos dele próprio. E ele já vem com jQuery, o próprio JavaScript dele e o demo. Vamos fazer o seguinte, vamos criar aqui o nosso próprio arquivo index.html e vamos colocar o seguinte, assim como no vídeo anterior que a gente viu, eu tô com uma colinha aqui, ele já vem com o jQuery, não entre 3, só que é interessante que a gente procure usar o CDN, uma coisa mais rápida, uma coisa mais tranquila. Lembrando da observação do último vídeo sobre usar HTTP quando não estamos em um servidor propriamente dito. Então quando você colocar aí para rodar em servidor, seja local ou na internet mesmo, você não precisa colocar HTTP. Então como ele é um plugin de jQuery, a gente já colocou, pode ver aqui que a gente está pegando até uma versão mais recente do que é a dele mesmo. E aqui a gente vai colocar a tag de script dele. Muito bem. A partir daqui, o que a gente precisa basicamente? A gente precisa de uma imagem menor do que a original, que a gente vai mostrar ela grande, fazer esse efeito. Um thumbnail, vamos dizer assim, você define qual o tamanho. Então, vamos fazer o seguinte, só para lembrar aqui, ó, foi o nosso colega David Santana Costa que sugeriu esse plugin aí, ó. Um abraço aí ao David, ou Davi, não sei, um abraço aí pela sugestão. Então, vamos pegar essa imagem aqui, bem legal, essa moto aqui que eu ainda vou dar uma voltinha nela, vamos pegar, vamos salvar essa imagem, tá? Vamos salvar, está salva. Podemos ver aqui que ela já apareceu. Mas vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma miniatura dessa imagem para a gente ver aí como é que é o efeito propriamente dito. Então você abre aí o seu editor de imagem da sua preferência. Eu tenho o meu. Vamos então. Vamos colocar aqui, sei lá, 25% da imagem, do tamanho original, acho que já dá pra gente fazer um negócio legal. Vamos exportar aí. Por ser uma miniatura, a gente não precisa de tanta qualidade. Vamos colocar aqui uma qualidade em que a imagem não fique tão zoada, mas dá pra gente colocar um arquivo menor. Tem até algumas outras formas da gente otimizar ainda mais o tamanho da imagem sem perder a qualidade. Mas isso é um assunto para outro screencast, né? Então vamos salvar essa imagem. Legal, sem nenhuma dificuldade. Aqui temos as duas imagens agora. Então vamos fazer o seguinte.
Como a gente viu lá no site, na verdade funciona da seguinte maneira. Temos aqui uma imagem menor. Quando acontece a interação com a imagem, ela mostra a imagem maior de uma maneira espetacular. Então o que a gente precisa... Então o que a gente precisa é colocar a imagem menor para que a interação seja feita por ela. Então vamos pegar aqui a imagem menor, tá? E como a gente pode ver lá no site mesmo, nas instruções que ele passa para a gente, além de incorporar, a gente tem que pôr um data aqui, um atributo aqui HTML5, que vai mostrar para a gente, ou melhor, vai instruir ao script, qual é a imagem original, em que ele vai fazer aquele efeito. Então, vamos colocar aqui. Aqui, a gente vai pegar a imagem original e simplesmente vamos colocar no atributo de ZoomImage, no data aqui, né? Tranquilo, tranquilo. Agora, a partir disso, a gente tem que chamar o script propriamente dito. A gente aqui vai pegar, depois de chamar o jQuery, depois de chamar o ElevateZoom, a gente vai colocar simplesmente o uso mais básico dele. Vamos colocar aqui um identificador para a gente poder trabalhar aqui com ele tranquilo. Fica a seu critério qual nome você prefere. Tá? Olha, eu vou aumentar um pouco aqui o texto, acho que vai ficar mais fácil, esqueci de fazer isso. Vamos lá, hein? Mas tá dando aqui para ver, né? É um código tranquilo, até agora não tem nenhum mistério. Vamos lá, então. Então, a gente simplesmente colocou o identificador que a gente deu uma classe para essa imagem, que a imagem em si é uma miniatura, e conforme instruído pelo plugin do próprio site, pelo próprio site do plugin, a gente coloca um atributo data que indica qual é a imagem original. Então, tudo isso depois da gente chamar o jQuery e o próprio script do ElevateZoom, que por sinal já está minificado, que é muito bom, a gente vai chamá-lo da maneira mais simples possível. A gente vai ver daqui a pouco que tem várias maneiras, vários tipos de personalização para ele, mas essa é a maneira mais simples. Então, vamos fazer o seguinte, vamos abrir nosso arquivo index, que é o que a gente criou, salvar aqui, né? Muito bem, vamos abrir aqui o index. E olha o que nós temos. Uma moto predador em detalhes. Muito bom, muito bom, muito bom. Então, como vocês puderam ver, é muito simples mesmo de usar. Aqui ele tem várias opções. Muitas opções e configurações que, assim, não convém a gente ficar passando por todas, porque na verdade são parâmetros que a gente passa para dar efeitos diferentes à mesma imagem. Então, por exemplo, aqui é a normal. Aqui, por exemplo, ele coloca uma espécie de máscara que dá para definir a cor aqui. Tá vendo? Aqui, ó. Ficou dessa cor. Tem outras cores, ó. Aqui vermelho, aqui preto, aqui verde. Enfim. Aqui, interessante, dá para trocar a imagem, a gente fazer. Muito legal. Aqui, interessante, dá para a gente escolher a posição em que vai aparecer. Por exemplo, a primeira posição é a posição default, percebam que está à direita da imagem. A segunda posição já apareceu em cima e à esquerda. Uma posição de uma div, percebam aqui no cantinho, deixa eu redimensionar a janela aqui, para dar para ver direito. Olha só, percebam aqui nesse cantinho que vai aparecer, ó. Olha lá, dá para a gente escolher uma div que vai aparecer. Aqui, a mesma coisa, dá para a gente personalizar, por exemplo, a direita. Aqui é o efeito que eu particularmente mais gosto, que é um efeito que no espaço da própria imagem, ele abre, do próprio thumbnail, ele abre a imagem original
dá pra gente fazer o que ele chama desse inner zoom aqui. E particularmente é o que eu prefiro. Aqui dá pra gente pôr um efeito como se fosse uma lupa, dá pra pessoa ver em detalhes. Tem diversas aplicações excelentes em muitos tipos de site, dá pra fazer coisas muito interessantes. Aqui tem como brincar um pouquinho com o fade, configurar um pouquinho aqui como esse fade acontece. Controles externos, o que ele está chamando aqui é o seguinte, ó, pode ver. Aqui, ó, mudei a imagem através de um controle externo. E aí dá para tudo isso, dá para ver se clicar em show code aqui, ele mostra tudo o que acontece. Depois vocês explorem aí as possibilidades do Elevate Zoom. Isso aqui é muito legal também, pode ver, ele faz aqui o uso do easing. Então veja só, aqui por exemplo, ó, sem uso do easing, ó, tô mexendo aqui pelo thumb e ele está mexendo, vamos dizer assim, uma forma seca que ele está mostrando as alterações do meu movimento aqui. Com o easing, veja só, vou mudar de um lado para o outro aqui no carro, ó. Ó, veja que é um movimento mais suave, tá vendo? Isso é muito interessante também. Aqui dá para colocar o level de zoom também nele, muito tranquilo de colocar. O level, percebo que é um zoom maior. A imagem original ficou até um pouquinho estourada, porque o zoom foi demais. Aqui dá para mudar a maneira como o marcador do zoom e o zoom em si, a mostragem da imagem original aparece. Veja que está mais achatadinho, está mais largo que alto. E aqui mais alto que largo. Então muito tranquilo, gente. Esse aqui merece mais um. Né? Esse aqui mereceu. Então, vamos fazer o seguinte, só para a gente ver a aplicação aqui do diferente do default, esse inner zoom eu gosto dele bastante. Vamos ver, ele é bem simples. A gente simplesmente vai adicionar algum textinho aqui lá no nosso código. Então, olha só. Isso aqui não é preciso, eu que sou enjoado mesmo. Tá? Então, depois vocês deem uma olhadinha o que significa cada opção, mas vamos salvar aqui só para ver que de uma maneira bem simples a gente consegue mudar, atualizei o comportamento do plugin. Vejam só que beleza. Já está com o que ele chama de inner zoom na moto do predador. Tá certo, gente? Então é isso, visitem o site do Elevate Zoom e qualquer dúvida ou sugestão, basta me procurarem aí por algum dos meios que a internet disponibiliza pra gente. Muito obrigado e até a próxima.